A Polícia Civil do Estado do Rio Grande do Norte, com atuação na cidade de Mossoró, em abordagens realizadas de rotina durante o Mossoró Cidade Junina, conseguiu recapturar um indivíduo com mandado de prisão em aberto. O mesmo estava nas imediações da Estação das Artes Poeta Eliseu Ventania, aqui onde acontece todos os shows do polo da festa do Mossoró Cidade Junina. O mesmo, ao ser abordado pela Polícia Civil, foi identificado em seu desfavor mandado de prisão em aberto. O mesmo foi conduzido novamente ao sistema prisional do estado do Rio Grande do Norte. O delegado de plantão, Dr. Valtair Camilo de Paiva, traz mais detalhes em relação à prisão do mesmo. O serviço que atuava na Estação das Artes, ele prenderam um cidadão com mandado de prisão, estava em aberto, e conduziu até essa delegacia, foi recebido este preso com mandado de prisão e em seguida encaminhado ao sistema carcerário. Após a oitiva com o delegado de plantão, Dr. Valtair Camilo de Paiva, o Francisco Roger Oliveira da Silva, de 19 anos de idade, foi reconduzido ao sistema prisional do estado do Rio Grande do Norte. E aí passa a cumprir a sua pena por diversos artigos. O mesmo já foi condenado por crimes de receptação, o artigo 180, e posse ilegal de arma de fogo, artigo 14. Após ser julgado e condenado, a segunda vara criminal da comarca de Mossoró expediu mandado de prisão em caráter definitivo, que foi cumprido neste sábado, dia 18 de junho de 2022, aqui no centro da cidade, nas imediações da Estação das Artes Poeta Eliseu Ventania. Está aí mais uma prova do quanto o serviço de segurança está fortalecido no Mossoró Cidade Junina. Todas as forças de segurança, cada um com sua atribuição, claro, fazendo abordagens diversas, horas antes de iniciar a festa aqui no Polo Estação das Artes, durante e depois também. Essa é mais uma prova da ação constante das forças de segurança, em união desde a segurança privada até as forças a nível municipal, estadual e nacional, que atuam diretamente para manter a ordem durante o Mossoró Cidade Junina 2022.